estabiliza o tiro, pessoal. Esse aqui é tipo do arco, mas aí como é estilingue, eu coloquei esse aqui para sinalizar para baixo, porque o estilingue tem duas forças, ele tem uma para cá e uma para baixo. Eu quero para baixo. O arco, como você atira assim, ele só precisa para frente, né? Ou enfim, deu super certo, pessoal. Aí, ó, último tiro, eu mirei bem aqui, ó. Aí o nosso cara. Abraço, só para movimentar aí.